Eu que vou dar a ordem de ir e vir. Quanto menos você esperar, você, seu sujo político corrupto, ou a sujeira mais imunda desse país, da cadeia de corrupção, eu estarei lá para fazer a minha limpeza do meu modo de ver. Ou seja, eu sou a justiça. O que você tá fazendo aí no chão? Só um minuto, deixa eu levantar. Eu tô aqui deitado, Você tá senhor. triste, filho? Ah, eu tô triste porque eu tentei encontrar o mestrinho e não O consegui que achar. o comezinho pode te ajudar? Ah, peraí, é só mestrinho. Você é o mestrinho? Só. Mestrinho, meu Deus do céu, mestrinho, meu Deus, mestrinho. Você, cara, você é a minha última esperança, graças a Deus, você é minha última esperança. Mestrinho, você é a última esperança que eu tenho, mestrinho. Por favor, me ajuda, senhor, mestrinho. O que você quer? Eu preciso achar o Cleito, mestrinho. Lembra que eu conversei com você por telefone? Sim. Então, mestrinho, você ainda me enganou, né, mestrinho? Você falou que tinha 18 anos, mas você não tem. Você já é de idade, né, mestrinho? Você não confiou em mim, né? Ah, tem vergonha. É, desconfiança, na realidade, né, mestrinho? Você nunca me viu, né, também? Eu sei que é complicado, mestrinho. Mas, mestrinho, eu vou te explicar a situação. Você conhecia o Renato? Conhecia. Então, o Renato era meu irmão. É meu irmão, né? Sempre vai ser. Mas eu digo era porque ele veio a falecer. Assassinaram ele dentro da minha própria casa. E eu quero Meu descobrir Deus! quem fez isso com meu irmão. Imagina, se coloca você no meu lugar. Se alguém vai lá e mata seu irmão, e você não vai querer descobrir? Se a polícia não conseguiu? E eu tô achando mais estranho porque ninguém da polícia estão me ajudando nisso, sabe? Eu trabalho há muitos anos na polícia. Hoje eu já sou perito federal da Polícia Federal. Eu tô assim, sem uniforme para entrar na favela. E eu vou pedir uma ajudinha pro senhor mestrinho. Como o senhor Você tinha. quer? Você conheceu o Renato aí? Se você tiver consideração por ele, você vai me ajudar. Entendeu? Então eu quero que você me mostra aonde dentro da favela ali, do campinho, aonde que fica o lugar que o Clayton vende as drogas. Porque pelo Tá, menos vem cá. eu chegar e conversar com ele. Eu não vou prender ele, entendeu? Então o senhor não vai ter problema nenhum. Sim. Então tá bom, vou te seguir Só então. que ele não abriu a boca ainda, não. A boca É. tá guardada. Ele vai Ah. estar lá agora. Só que a boca não tá aberta. Entendeu? Vou esperar ele lá, mas o senhor me mostra o local. Que passou um Sim. cara aqui outro dia aí, um japonesinho, me falou o local, mas até então, eu desconfiei, eu não acreditei não, entendeu? Pode ir correndo, mas é que eu tô logo em Vamos lá. seguida. Vamos lá. Deixa eu correr aqui. Eu tô Onde você. velho demais pra correr, meu. Seu mestrinho, não é pra lá o campinho, não, mestrinho. Acho que você tá com amnésia, mestrinho. Peraí. É pra rua de baixo aqui que eu vim. Eu tô lembrado de É ontem à noite. verdade. Eu esqueci, eu moro em cima. É a idade, né? É a idade. Meu Deus, mestrinho, tá bem? Você tá bem, mestrinho? Você tá louco, rapaz? Eu Você sei tá que eu te maluco? paguei, senhor. Você tá Mas não precisa maluco? atropelar, não. Você tá Minha maluco idade. atropelar ele? Ah, vai cagar. Olha lá, ó, que sem educação. Saiu correndo. Vamos sair da rua, mestrinho. Pelo amor de Deus, se machucou, mestrinho. Não, tô de boa. Seu mestrinho, onde você tá indo, seu mestrinho? Meu Deus, é aqui nessa rua aqui, seu mestrinho, ó. Ah, é verdade. A idade bate. Meu Deus, será que ele vai me ajudar certinho, esse senhor? Não tá sabendo nem onde que fica a favela, mas. É a idade, é o carrinho dele aqui, ó. Vamos lá. Vou seguir ele, senão ele vai ficar muito distante. Vai acabar fugindo de mim aí. Calma aí, seu mestrinho! Me espera! Vamos logo? É, então para. Esse velho aqui tá correndo mais do que você? Pois é, não sei se. Você só tá ruim da cabeça, mas de físico você tá. Você tá até demais. Correndo tá demais. Ó, não vou Oi. entrar nesse campinho, não. Tá, mas por quê? Onde que é a Olha lá, boca dele? respeita aquela arquibancada lá. Naquela Faz arquibancada parte. lá? É isso mesmo. Eu vou ficar então naquela da frente pra ele não desconfiar. O mestrinho, muito obrigado, que Deus Oi. te abençoe, tá? Siga sua caminhada aí. O que você precisar Qual de que é seu mim? nome mesmo? Esqueci. Meu nome é Gabriel, entendeu? Ah, tá. Então. E quem morreu mesmo? Esqueci também. É o Renato. Ô, seu mestrinho, é o Ah, Renato. verdade. Eu acho que o senhor conhecia ele bastante até aí. Então tá bom? Sim. Eu vou O lá que então. você veio fazer aqui? Nada não, seu mestrinho. Segue sua caminhada, Deus te abençoe. Tá. Você já me Tchau. ajudou. Lembra disso, que você me E não te ajudou. ajudei? Sim, você me ajudou a mostrar onde que é o Cleito fica. Ah, verdade. Verdade, tá? Então coloca a cabeça travesseira e tenta lembrar pelo menos que você ajudou alguém hoje.
tá bom? Tá. Tchau, Deus tchau. Abençoe você. O que você precisar, me liga. Deixa tchau, um cartãozinho Renato. No seu bolso. Né, Renato? Tá não. Bom, meu tchau, Deus. Renato. Tá bom, ai meu Deus do céu, coitado. Confiei no cara que, né, pode ser que seja verdade, pode ser que seja mentira. Vou esperar aqui nessa arquibancada. Mas antes eu vou conversar com os moradores aqui, vou ficar mais tranquilo. Vou comprar alguma coisa aqui com os moradores na feirinha, que eu tô com uma fome, cara. Eu vou falar pra você, uma fome de leão. Ai, ai, deixa eu conversar com essa senhora aqui. Ô, minha senhora, quanto que tá saindo... essas frutas aí, pode ser uma laranja mesmo ou uma banana ali, tá? Quanto que é o preço do quilo ou assim separado? Quanto que fica? Se for vender pra mim? Ah, o endobre tanto então. Que disso? Oi? Oi? Oi, senhora, desculpa. A outra moça ali queria falar junto também. O que que é? Quanto que tá a banana aí ou alguma fruta pra mim comer? A banana? Alguma fruta? Sim. Tá tudo R$5. R$5? Então tá bom, vou pegar uma aqui, tá? Já te pago. Peguei. Pegar aqui. Gostosa a banana. Muito bom. Essa agora maçã tá aqui. Peraí, calma. Vou pegar uma maçã aqui também. Quanto que deu? Uma maçã e uma banana? R$10. Nossa, tudo bem, então. Tamo na crise, tá difícil chegar comida aqui. É a greve, né, dos caminhoneiros, tá difícil. Tá, tá aqui o dinheiro, ó, senhora. Como que é o nome da senhora? Com Deus. Nada, amém. Nossa. O povo aqui é meio estranho, cara. Eu acho que eles têm medo. Ainda mais o cara de terno como eu, assim. Entra dentro da favela e já fica com cisma, né? Então, ele fica cismado, né? De tudo. De tudo que acontece aí. Porque eu de terno, dentro de uma comunidade dessa. Eita, que carro é esse aí? Monza. Cara, será que é o Cleito? Acho que é ele mesmo. Se sair armado, é ele. Vou esconder atrás da árvore aqui. Pra dar uma olhada. Droga. Deixa eu ver. Vou esconder aqui, ó. Vou correr. Será que é ele? Abriu o porta-mala. Deixa eu ver se tá com arma. Deixa eu ver, não dá pra ver ainda. Ah, tá. Tá com arma. Eu vou lá. Droga, vou ter que conversar. Bom dia, Cleiton. Bom dia. Você tem uma parada pra me vender aí, mano? Ó, mano. O que você quer? Pó, cocaína, maconha. 10, 15 e 30 aí, mano. Não, mano, pode ser maconha, entendeu? Precisa de maconha. Pega aí, ó. Tô. Demorou, vou pegar aqui, ó, no porta-malas aqui, peraí. Qual você quer? 10, 20 ou 30, mano? Coloca no meu bolso aqui, eu sou fazendo um favor, cara. Coloca no meu bolso. Fala aí, ó. Beleza. O que você quer? 10, 20 ou 30? Oi? Não entendi. Você quer de 10, 20 ou 30, caralho? Ah, não, mano, pode ser de 10 mesmo, é só pra me usar ali, tá, só pra relaxar. Tá, vira aí, deixa eu enfiar aí no teu bolso. Aí, mano, rola peito, velho, rala peito. Não, calma aí, Cleito. Vai, rala peito. Não, calma aí, Cleito. Pô, eu preciso da sua ajuda, cara. Você não... Vai, fala aí. Pô, mano, você não tá lembrado de mim, assim? Você não lembra, não tem cisma de mim aí? Ó, eu te reconheço, Você já comprou umas aqui comigo. Não, eu não comprei nada contigo, cara. Tá vendo essa foto aqui no meu... No meu peito? Você lembra desse rapaz? Lembro. Ele fez uns corre aí comigo. Um corre, mano? Como assim? Esse rapaz aqui que tá na foto aqui é meu irmão Renato. Você não conhece caralho, ele? Caralho, mano. Sim. Ele mesmo. Fizemos uns corre aí, mano. Sério, mano? O cara era seu amigo? É? Ele que é ex-policial, era seu amigo? Sim. Caramba, mano. E tipo assim, ele é meu irmão. Eu sou irmão dele, por isso que acho que você... Pensou que eu já tinha vindo aqui comprar com você algo do tipo. Você me confundiu com ele. Ele é meu irmão Renato, entendeu? O que aconteceu com ele, ô Cleiton? Vou explicar pra você. Você que é dono da boca aqui e era amigão dele aí pelo jeito. Vocês faziam algum corre junto que eu não sabia até então. Que pra mim ele só fazia trilha de bicicleta. Ele vem aqui direto de bicicleta? Vinha, mano. Diretão aí, ó. Entendeu? 10 a 10, então. Legal. Então, cara, o que acontece? Eu tô aqui. Você pode perceber que pelo minha, né? Pela minha forma de se vestir aqui, que eu não sou nenhum viciado, não sei. Na realidade, eu não vim aqui pra comprar droga de você. Isso foi um disfarce, tanto que eu vou devolver a parada pra você. Tô, tá aqui, ó. Joguei no porta-mala, mano. Ah, joguei aqui no porta-mala já, mano. O que acontece? O que eu tenho pra falar pra você é o seguinte: meu irmão foi encontrado morto, com 5 tiros no peito, dentro da minha casa. O Renato foi encontrado. Caralho, mano. Estirado morto. Ele pulou aí pra poder correr mais.
Então, por isso que ele não colou mais aí. Eu tentando saber que ele era seu amigo, Cleiton. Ontem eu vim aí te procurar, mas infelizmente um cara falou que ia armar circo aqui no meio do campinho aqui. Saiu correndo com o canivete atrás de mim, um barbudo louco aí. Então tem que ele falar pra você. Caralho, mano. Esse barbudo aí, mano, comprou 10 quilos comigo aí, mano. Nossa. E saiu vazado. Nossa, mas ele pagou. Pagou. Entendeu? Então é de fora. A cara de fora queria botar a banca dele só falar. Abre o olho com isso aí, hein? Qualquer coisa você tem que apagar uns caras desse aí, né? Eu sei como é o tô sistema ligado, de vocês aí. Mas eu vou, vou jogar limpo com você, vou ser o mais sincero possível. Eu sou policial, cara. Policial federal. Não tô aqui pra te prender. Você não vai passar papo pra ninguém nesse bagulho aí que eu tô te vendendo, hein, mano? Não, relaxa, Cleiton. Eu não tô aqui pra te prender. Até se eu vou perder meu distintivo se eu tiver aqui. Se pegar eu com você aqui, eu vou perder meu distintivo. O que que acontece? Eu quero que você me ajuda pra descobrir quem matou meu irmão, porque a Polícia Federal não quer trabalhar nisso. Eles querem deixar pra Polícia Militar, pra polícia, outra Polícia Investigativa aí, Polícia Civil. Mas eu quero descobrir quem é meu irmão, quem matou meu irmão, porque tá muito estranho isso daí. A única forma que eu posso te ajudar é que eu sei que tem uma Polícia Federal envolvida. Polícia Federal? Na minha própria corporação onde eu trabalho, cara. Minha farda, distintivo federal, mano. Isso mesmo, mano. Puta que pariu, velho. Desculpa pro vocabulário. Caramba, mano. Não acredito nisso, cara. Que droga. Como eu não pensei nisso, cara? Por isso que tava estranho. Ninguém queria me ajudar a investigar. Só a Michelle, né? Queria investigar junto comigo lá. É a única que me ajuda, que é uma moça que eu conheço lá, ô Cleiton. Pô, mas você tem como mostrar pelo menos a rua, mais ou menos, onde que esse cara mora? Ah, tô ligado. O Renato passou o papo pra mim e falou, é lá perto onde eu sei. Eu vou te levar lá, mano. Cola aí. Beleza. Bora. Bora. Vamos lá, então. Nossa, Cleiton, tô agradecido demais pra você aí, pé. Não, mano. O nosso irmão aqui da favela, vou ajudar ele, lógico. Entendeu, mano. O Renato, ele então era colado com você, né? Coladão, 10x10 com nós aqui, mano. Entendeu. Cuidado aí, Renato. Ô, Cleiton. Nossa, eu tô. Eu falo pra você, tô de luta eterna. Meu irmão era um cara muito gente boa, sabe? Muito na dele. Droga, deixa eu baixar aqui, ó. Não, vai passar em frente o batalhão aí da polícia. Deixa eu baixar aqui. Obrigado, deixa eu baixar. Se me verem aqui, vai dar problema, hein? Aí passou, ufa. Graças a Deus, não passou. Cuidado aí. Nossa, isso é vida louca mesmo. Relaxa. Meu primo tem um Monza igual esse aqui, cara, só que é preto. Ah! Tô ligado, caramba, mano. Velho, você bateu ali no carro, velho? Caramba, mano. Boa. Não, eu acho que eu tô vendo a alucinação. Eu tô vendo a alucinação, cara. Eu tô tão assim, me querendo estar em depressão porque meu irmão morreu, porque nós era muito ligado, entendeu? Meu irmão é tipo assim, a gente não tinha. Vai devagar aí, velho. Pelo amor de Deus. Eu acho. Eu tô muito nervoso. Pra mim eu tô vendo o carro batendo, tô vendo tudo, cara. Que não. Tô muito. Ah! Droga, acorda! Acorda, meu nome é Gabriel, tá? Não falei meu nome pra você. Ah, tá. Meu nome é policial Gabriel aí. Eu sei que bandido nunca ajuda a polícia, cara, mas pela amizade que você tinha com o Renato, pela consideração, eu creio que você abriu mão disso, né? Lógico, né, mano? Pode ficar tranquilo, que ninguém vai ficar sabendo que você me ajudou e você também não vai falar pra ninguém, não é isso? Que você me ajudou. Então morre aqui, entendeu? Fica tranquilo que vai morrer aqui. Na favela, morre na favela, mano. Bem isso. Tranquilo, então. E tamo chegando já? Tamo chegando. Tranquilo, cara. Qual casa será que é, hein? É uma dessas aí, né? É. Eu acho que é daqui, ó. Tá bem? Beleza. Obrigado, Cleiton. Vou descer aqui, mano. Ó, mano, desce aí. Valeu. Ó, falou aí. Falou. Caramba, velho. Será que é essa casa aqui? Eu vou bater aqui na porta aqui e ver se alguém me atende. Ô de casa. Ixi, vou esperar aqui sentado aqui, nessa muretinha. Ai. Beleza, vou esperar aqui agora. Vou esperar o que vai acontecer, né? Vamos esperar aqui, mano. Caramba, velho. O que será que aconteceu? Vou bater de novo na porta aqui pra ver. Eu vou dar a volta no quintal, cara. Vou dar a volta no quintal pra ver o que tá pegando. Será que eu tenho que pular aqui? Eita! Eita! Que droga! Que é isso, mano? Ai! Ai! Droga, velho! Sai daqui! Ai! Nossa! Droga! Tem um cachorro correndo atrás de mim, cara.
Tem um cachorro que entra de mim. Sai daqui! Nossa, velho! O que eu faço? Ai, meu Deus. Meu Deus do céu. Vou pular o muro aqui. Que droga, eu tô sem arma, sem nada. Vou ter que vir preparado aí pra achar. Droga, não posso invadir a casa dos outros assim. Droga, vou ter que ficar escondido aqui. Ixi, uma mulher ali. Nossa, droga, se ela ver, ela vai gritar. Merda. Caramba, vou ficar escondido aqui atrás desse muro aqui. Vai ter que ser mais seguro, vai ser aqui. Ai, meu Deus do céu. Droga, não queria invadir a casa dos outros assim. Mas é necessário. Droga. Vou ligar pra alguém aqui, me trazer uma arma, alguma arma de choque, alguma coisa aqui pra mim descobrir quem que mora ou buscar informação. Vou ligar pra Michelle mais tarde, pra ela buscar informação. Quem que mora naquela casa ali? Ali é João Augusto de Arruda, o nome daquela rua. 1250, vamos lá.